E a senhora disse uma coisa interessante no início da entrevista, quando eu perguntei como é que o espiritismo surgiu no Brasil. A senhora disse que veio pela elite, né? Pela elite intelectual. Isso. Hoje os espíritas também, a maioria dos espíritas também tem uma escolaridade alta, eles são estudiosos O também. IBGE fez esse comentário, que entre os religiosos, a classe mais escolarizada são os Tem espíritas. alguma explicação? É porque é preciso ler, é preciso estudar, é preciso conhecer. É uma doutrina de fé raciocinada. Como é que se pode entender espiritismo sem nós nos aprofundarmos? Não precisa ser uma pessoa inteligentíssima, especial, para entender espiritismo, porque essa doutrina chega ao simples, às pessoas comuns, facilmente, pelas ideias centrais. Mas eu digo assim, para conhecermos, falarmos sobre ela, aplicarmos, através da mediunidade, analisar as obras que possam vir mediunicamente, aí é preciso um certo conhecimento, não é? Correto. Então ela não é agora doutrina das elites, absolutamente. Ela chega muito bem ao povo. Ela é consoladora. Sim. Ela esclarece e consola. Não é que algumas pessoas dizem que ela nos acomoda na vida. Não, não é bem isso. É que ela abre Jesus não falava do reino dos céus? Ele sempre mostrava para nós que há uma sequência depois e nos aconselhava a mansuetude. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Então a doutrina espírita repete isto. Não podemos ficar nos atritando. Claro que temos o direito de lutar por aquilo que temos o direito de viver. Porém, não temos que agir violentamente, agressivamente. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Então, nós temos que encontrar um modo correto. A doutrina espírita não é de violência, nunca, absolutamente, não é? E a senhora citou as ideias centrais, né? Quais são elas? Deus. Mas é que o modo como encaramos Deus é um tanto diferente, não é? Não é um Deus bravo, colérico, muito humano. É um Deus sublime. Deus, o Espírito, mas o Espírito como um ser imortal mesmo. Naturalmente, também, além de Espírito, nós temos a reencarnação, a continuidade da vida, as experiências corpóreas como necessárias para o desenvolvimento intelectual e moral do ser. Que justamente o espiritismo é evolutivo, é uma doutrina evolutiva, está bem de acordo com a época. Por isso ele não podia vir antes. Se ele tivesse vindo antes, seria abortado, porque não haveria compreensão. E nós dizemos que o espiritismo é a sequência do cristianismo. Quando Jesus avisa: tenho muita coisa para vos dizer, mas não as podeis suportar agora, então, nesta época, vejam as revelações, Moisés, 1.300 anos, 1.400 antes de Jesus. Jesus, para chegar ao Espiritismo, quase 2.000 anos. Ah? Então, nós vemos que é preciso um certo tempo para a humanidade assimilar as revelações que vêm. Então, o Espiritismo chega agora, fala de vidas múltiplas, mas também fala de mundos habitados. São afirmativas. A doutrina espírita entra na orientação de vida. Por exemplo, já fala do divórcio. Não que nós queiramos destruir a família, pelo contrário, valorizar a família. Mas não há dúvida, assim como Jesus aceitava o divórcio, que havia entre os israelitas, porque ele dizia da dureza dos vossos corações, assim também a doutrina, esses espíritos sublimes que são capacitados, eles entendem a humanidade que muitas vezes não consegue cumprir os seus compromissos. Não é o ideal, mas não há como evitar. E como é que o espiritismo vê determinados fatos ou determinados comportamentos da sociedade atual, dona Terezinha? Por exemplo, o espiritismo ele é favorável à doação de órgãos? Ah, sim. Desde que o corpo não vai mais nos servir, ou mesmo estando vivo, podemos ceder um rim,
é obra de amor, é de colaboração. Mas e ao desencarnar, a família deve doar os órgãos dessa pessoa? Sim, quanto possível, se possível, deixarmos isso esclarecido em vida. Porque a pessoa, às vezes, quando morre, não deixou essa destinação Mas a dos seus órgãos doutrina é favorável, então. favorável, porque o corpo, o material, é como uma máquina. Essa parte material, uma vez que não serve mais para a pessoa, deve, pode ser perfeitamente utilizada por outra criatura. Em relação ao aborto, qual é a visão do A Espiritismo? defesa da vida. A vida não começa quando a criança vem à luz. Ela começa na concepção. Está se desenvolvendo dentro do corpo da mulher, mas não é a mulher. É o direito de um outro ser. E em relação aos métodos anticoncepcionais? Perfeito, porque uma vez que o homem está encontrando, pela sua inteligência, entendendo o mecanismo, e ele evita a concepção, ele não está abortando alguém. Ele está impedindo uma concepção, só que ele deve ver para que ele está controlando a natalidade. Se é só para usar o corpo em luxúria, mas nós temos um compromisso, com a vida, nós temos que participar da vida. Então, realmente tem que ver os propósitos de quem controla a natalidade. Mas é legítimo o controle da natalidade. Cremação. Ah, cremação. Diz Emmanuel para esperarmos 72 horas. Porque, de regra geral, quando a pessoa morre, nós consideramos que ela está morta, quer dizer, o corpo já não resiste mais, não pode ser mais ativado, mas muitas vezes o espírito ainda está apegado ao corpo, ainda há certa vitalidade que precisa se esvair para o espírito conseguir se libertar inteiramente. Grandes espíritos se desligam rapidamente, mas muitas pessoas ainda se sentem presas ao corpo e podem sofrer o impacto de ver o seu corpo queimar. Então, 72 horas é um prazo razoável para o desligamento da grande maioria dos espíritos quando desencarnam. Dona Terezinha, algumas religiões condenam o homossexualismo, né? O que a sociedade não aceita mais, porque é um crime você condenar uma pessoa por uma opção sexual, né? Ou, enfim. E o Espiritismo, como é que enxerga o homossexualismo? Chico Xavier teve a oportunidade de comentar que a homossexualidade é natural em nós, porque nós já fomos homens ou mulheres em muitas encarnações. Deus não cria espírito homem e espírito mulher. Cria o espírito, que tem experiências em corpos masculinos e em corpos femininos. Nós devemos ter o equilíbrio com o corpo que estamos usando na presente encarnação. Mas há pessoas que estão num processo divino de colocar num corpo diferente ao que estava muito acostumado ou por problemas outros. Então, nós temos explicações para a homossexualidade. Além de prostituição, além de influência da familiar, de educação, muitas coisas, como todo mundo fala. Mas nós temos também explicações espirituais. Então, nós não vemos absolutamente como se fossem criaturas execráveis. Não, não. São pessoas como nós. Porque se eles apresentam uma disfunção, se eles apresentam uma dificuldade no campo sexual, qual é a pessoa que não apresenta particularmente? Como serão casais heterossexuais? Como é realmente a vida deles? Como se sentem as pessoas? O que realmente fazem? Então, nós não temos esse estigma. Na casa espírita, trabalham pessoas que são homossexuais ou lésbicas, trabalham dentro da casa espírita, o que é preciso é manter um certo decoro, um certo comportamento. Mas eles têm função, são excelentes médiuns, muitas vezes. Então, espiritualmente, a função é a mesma. Há alguma dificuldade no campo sexual? É coisa temporária.
de uma encarnação, talvez, certo? Tá certo. Dona Terezinha, eu gostaria que a senhora deixasse aqui algumas dicas para quem quer conhecer melhor a doutrina. Como é que a pessoa deve fazer? Deve começar lendo o quê, por exemplo? É, a pessoa poderá ler o Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. É, o Livro dos Espíritos é fundamental. É verdade que Kardec, que era um grande pedagogo, ele estudou com Pestalozzi, não é? Na Suíça. Kardec fez pequenos livros, o que é o Espiritismo. É bem mais reduzido que o Livro dos Espíritos. E a pessoa ali, através de diálogos com um cético, com um sacerdote, com um intelectual, a pessoa então verifica as situações, o que pensar do Espiritismo. E prepara muito bem e esclarece o que é a doutrina espírita e suas práticas. Então, o que é o Espiritismo é mais simples, mais fácil de Para quem está entender começando. para quem está começando. Mas o Livro dos Espíritos também não é muito difícil, porque ele é em perguntas e respostas. Ah? E quem não fica curioso de saber? É. Foi como se Kardec entrevistasse os espíritos. Já imaginou sair um repórter à rua perguntando aos espíritos É realmente sobre isto ou curioso. sobre aquilo, não é? Tá certo. Dona Terezinha, muitíssimo obrigada. Lembrando que a dona Terezinha também é escritora, tem vários livros publicados, né? Sim. Totalizando aí a tiragem de todos os livros dela, totaliza mais de 600 mil Sim, exemplares, é né? verdade. Então, muito obrigada pela sua presença aqui hoje. Um ótimo dia, até a próxima, se Deus Obrigada, quiser. Alessandra, por essa acolhida e a nossa saudação carinhosa ao povo de Araçatuba.